meus amigos, tudo já com vocês? Eu sou o Edu, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje nós vamos lá fazer uma... tentar fazer uma caçada lá na feira do rolo aqui de Itacoaxetuba. Aqui a gente não tem muitas coisas, como vocês já viram nos últimos vídeos aí. Eu tô indo atrás de uma fonte de PlayStation 2 Slim, tá? Preciso desse item e vou ver se eu encontro lá, né? Eu tô levando aqui algumas coisas. Bom, quando você vai para esses lugares, você tem que levar o dinheiro separado, né? Tô levando aqui uma nota de 50, uma de 20, uma de 2 e duas de 5. Para aquele caso, tipo, a pessoa, eu tô fazendo isso aqui por tanto. Aí você fala, cara, eu só tenho 5 reais, entendeu? Aí você puxa uma nota de 5. Se você pagar com 20 conto, aí o cara, ele vai, por exemplo, falar, mas você só não tinha 5 reais, aí ó, nota de 20 aí e tal, entendeu? Aí para você evitar isso, ó, você vai e deixa uma nota em cada bolso, entendeu? Pra quando você for negociar com o cara, você já puxar essa nota e falar, ó, só tem isso aqui, cara. Entendeu? Então eu tô levando uma de 20, uma de 50, vai que a gente encontra algum item lá mais caro, né? Então eu tô indo preparado hoje aí, beleza? Então vamos lá, gente. Apesar que eu deveria levar só 10 reais, né? O povo acha que eu pago só 10 reais nas coisas sempre. Tá bom, tá ligado, hein? O menino é barato, eu tô terminando a casa. Tá quanto esse... Qual, o minigame? É. Tô pedindo 10 nele. Ah, tá, obrigado. Tá na caixa, ó. Tá. Não, beleza. Obrigado. Quanto você manda nele, pra levar? Não, vou dar mais uma volta aí na feira. Qualquer coisa volta aí. Beleza. Tá. Não sei se eu vim aqui, mas fonte de Play 2 você tem? Original? Fonte de Play 2 tem, é da Sony? É, tem. Tá quanto? Eu falo que tem, mas vem não tem. É, não, beleza. É que eu vim só com esse valor mesmo, cara. Entendeu? Vai mudar, se tivesse ficado aí. Beleza, então. Obrigado, hein? R$25 a fonte de Play 2 no estado. Tudo aqui é barato. Sepultura, ele fala. Se oferece, leva. Aham. Eu prefiro, quando eu acredito. Você tem o que de videogame aí? Ah, tá. Obrigado, hein? Bom, e essa feira aí, ela acontece um pedacinho ali, né? Numa parte, num local. E no outro local é a feira mais abrangente, né? Que tem bastante coisa, tem as frutas, tem banca de pastel e banca de roupas e tudo mais. No final dessa feira, acontece também um pedacinho minúsculo, tá? Que é algumas coisas que o pessoal vende usado ali. Então, eu tinha esperança de ir lá e encontrar alguma coisa. Então veja aí o resultado. Bom, galera, então foi isso daí. Eu não consegui encontrar a fonte de PlayStation 2
Mas, num final de semana anterior, eu fui lá nessa feira também para tentar encontrar essa fonte de PlayStation 2. E eu consegui encontrar outras coisas. Bom, vou mostrar um dos itens agora e o outro item eu vou mostrar amanhã, que no caso para vocês é daqui a pouco, quando eu encontrá-lo, tá? Então, ó, isso daqui foi o que me chamou mais atenção, gente. Eu encontrei este boneco dos Cavaleiros do Zodíaco, né? Esse que foi os primeiros bonecos lançados. É, lá da década de 90, né? 80 e 90. Não sei muito bem qual foi a... mais ou menos, né? Mas foi mais ou menos isso daí. E eu lembro que isso daqui, gente, era um objeto de muito desejo. Era um item muito cobiçado na época, que todas as crianças queriam. Naquela época, era assim, o que todas as crianças queriam eram patins, uma bicicleta, um videogame e o boneco dos Cavaleiros do Zodíaco. Era esses os itens que as crianças daquela época queriam. E eu não era diferente, né? Eu sempre fui muito fã de Cavaleiros do Zodíaco, vocês sabem. E era o meu sonho ter um boneco desse daqui, ó, naquela época. É, encontrei esse boneco aqui. Eu fui até vestido, né, com a camiseta dos Cavaleiros do Zodíaco. Aí, assim, ó, eu tava passando, tá, no final lá da feira, lá no pedacinho. Eu nem tinha esperança de encontrar nada, né? Aí eu fui e vi isso daqui, cara, me chamou muita atenção. Eu falei, nossa, que bonito. Aí perguntei pro cara lá quanto que ele queria. Ele falou, ah, veio um cara aqui e me ofereceu R$ 50 e eu não quis. Ele tava vendendo por 60. Aí eu fui, conversei com ele. Aí ele foi e falou, é, mano, isso daí é antigo, isso daí você sabe que é valioso e tal. Aí ele foi e viu minha camiseta e falou, aí, ó, você sabe, você conhece, ó, a sua camiseta. Falei, ah, mas eu conheço só do anime, né, do desenho. O preço dessas coisas aqui eu não manjo, não. Aí ele foi e me deu uma aula, né. Falou que essas coisas antigas são valiosas, que esse item aqui é bastante valioso e que se eu não comprasse agora, no dia seguinte ele ia vender lá em São Paulo pelo dobro do preço. Sabe aquela conversa, como que é, né? De vendedor. Aí, cara, de repente ele foi e falou, ó, tenho mais um item aqui. Aí ele me puxa esse saquinho. Aí eu, poxa, o que será que tem dentro desse saquinho, né? O que será? Aí ele foi, tirou aqui, ó. Vamos lá, vamos ter a surpresa juntos. Aí ele foi e me mostrou esse aqui também, ó. Falou, ó, tenho mais esse boneco aqui, ó. Aí ele falou também que ia fazer lá um preço e tal. Aí eu falei, ah, quanto que você faz? Falou, ah, eu faço R$ 20 nesse boneco aqui. E esse boneco, eu imagino que seja o Siegfried, pelo elmo dele, né? Então tá aqui, ó, o restante da armadura. Não sei se tá completo. Vamos ver no decorrer do vídeo. Aí, cara, de repente ele foi e eu encontrei outro item, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Aí eu falei pra ele, ah, mas eu curto mais é games, né? Essas coisas. Aí ele foi no outro bolso dele, ele foi e sacou isso aqui, ó. Eu falei, caramba, o que que é isso, cara? Aí ele foi e mostrou. Talvez não funcione agora, porque esse daqui é um minigame que ele funciona com energia solar. E, gente, isso daqui adiantava mó lado naquela época. Imagina, naquela época todo mundo, né, tinha dificuldade de ter dinheiro e tal para ficar comprando pilha para o brinquedo. Imagina um brinquedo que recarrega com a luz solar, que é o caso dessa brincadeirinha aqui, ó, desse minigame. Olha que bacana. Eu acho que não vai funcionar. Deixa eu tentar aqui. É, não vai funcionar direito, né? Eu vou ter que gravar esse vídeo com vocês amanhã no sol para ele recarregar e eu mostrar certinho para vocês. Aí ele, a gente conversando. Aí, gente, sei que no final eu acabei levando esse item aqui. E o Siegfried deu R$ 60 tudo, gente. Acabei levando por R$ 60 essas coisas aqui, tá? Este minigame, eu acabei fazendo umas pesquisas na internet ali, ele foi lançado na década de 80, tá? Ele é o Penguin Restaurant. Aí, amanhã, que no caso é daqui a pouco, quando tiver sol, eu vou mostrar pra vocês o funcionamento desse minigame aqui.
Bom, e aqui está o Mudiares, né? Vamos analisar aqui como que era esses bonecos antigamente, ó. Aí vem aqui, ó, dessa maneira, olha que lindo. Bem bonito mesmo, né? É, eu acho que esse boneco aqui ele veio importado, tá? Como Cavaleiros del Zodíaco. Aí aqui a parte lateral dele, parte de trás, a outra lateral, parte de baixo, a parte de cima. E nós vamos abrir aqui, ó, para nós vermos como que é esse danado por dentro. Olha aí, ó. Ele tá com detalhe, né? Claro, é muito difícil encontrar um desses daqui novo hoje em dia. Porque imagina, esses produtos aqui, eles eram vendidos para crianças. E criança, ela vai brincar. E se ela brincar, ela vai marcar o boneco, né? Vai arrancar a tinta, vai quebrar peças e tudo mais. Então, ó, esse boneco aqui, ele tá com a perna quebrada aqui, ó, do object dele. O boneco também tem algumas imperfeições, tá? A gente vê que a mão do moleco é maior do que a cabeça, cara. Que engraçado, né? Bom, galera, eu peguei aqui o meu personagem que eu tenho aqui. Esse daqui é uma versão Cloth Myth EX, tá? Pra vocês verem como que é diferente hoje em dia, né? Nossa, o boneco é muito parecido, cara. Não tem nada a ver com esse aqui, né? Ai, caramba, da hora, né? Bom, então tá aqui, ó, o boneco. A gente vai fazer a montagem rápida dele aqui, tá bom? Aquela peça que eu falei pra vocês tá quebrada, ó. Olha aí, ó, que dó. Aí, galera, consegui montar, hein? Deu um pouquinho de trabalho. Olha ele aí montado. Que da hora, né? Essas partes aqui, ó, que estão mais claras, elas são feitas de ferro, tá? E foi perdendo a tinta conforme foi passando os anos. E essas partes aqui que estão mais douradas são as partes de plástico. Aí é difícil, né, ir perdendo a cor. Olha aí. Deixa eu virar ele de costa para vocês verem. Ó, aqui é ele de lado. Agora é de costas. Olha aí onde se encaixa aqui os chifres dele, né? E galera, esse daqui, meu, era a sensação do momento na época. Quem tinha um boneco desse daqui era considerado sortudo e rico naquela época, né? Olha aí, galera, montei o Siegfried, só que ele está faltando algumas peças, né? Ele não veio aqui com a caneleira. E essas peças aqui eu não consegui montar. Eu creio que elas são da parte da ombreira aqui, ó. Não consegui montar elas. Mas tá aí, ó, o Siegfried. Ele tá bem molengão, tá, gente? Ó, tá caindo as peças com facilidade, ó. Caiu já ali. Olha aí ele. Esse aqui que é o Guerreiro Deus de Asgard, né? Um dos mais fortes. Bom, agora já tendo montado tudo aqui, agora vamos pro a nossa área aqui, né, que é a área de games. Vamos aqui, ó, fazer uma pequena demonstração, uma gameplay desse brinquedinho aqui, né, desse minigame. Ele que é o Penguin Restaurant. Bom, galera, agora eu vou fazer uma pequena demonstração, tá, desse Penguin Restaurant. E é meio dificinho de entender como que funciona o jogo, tá? Eu posso ver mais pra frente como que funciona e tentar fazer um review desse aparelho aqui. É, uma outra coisa que eu tava vendo ali, pesquisando nos sites, é que ele saiu em 1983, tá? Ih, já descarregou já. A gente vai ter que usar ele lá fora no sol. Pronto, agora no sol ele funciona. Olha aí, gente, como que é o LCD dele, né? A gente pode ver aqui algumas coisas, um esquimó, uma fogueirinha na água, pinguim. Tem um monte de coisa aqui. Isso aqui é um bichinho aí, não sei que bichinho que é esse não. Vamos ver aí. Start. Acho que esse daqui que zera tudo. Vamos apertar Start para ver se ele vai. Aí, ó, começou aí.
Aí você tem que ir colocando aí pro lado. O que eu entendi aqui é que você tem que ir pegando os bichinhos lá, os peixes, né? Aí daqui a pouco vem uma baleia aqui também, cara. Você tem que fugir da baleia. Olha lá, consegui 20 pontos. Deixa eu vir aqui pra baixo. É, eu acho que o jogo consiste nisso daí, ó. De você tá pegando os peixinhos, ó. Vai ficar aí um sonzinho de fundo aí, gente. Vocês não ligam não, que eu tô gravando aqui fora. Aí tem o pessoal conversando e tudo mais, vai captar. Vai passar caminhão do gás. Bom, rapaziada, então o vídeo de hoje foi esse. Eu peguei esses itens aqui. O que eu gostei mais foi, claro, né, os Cavaleiros do Zodíaco. E deixa aí nos comentários se você conhece esse minigame aqui, se você já viu alguém com um desse. E também se você já teve um Cavaleiro do Zodíaco dessa maneira aqui, né? Lá na década de 90, por aí, né? 90, 80, beleza? Deixa aí nos comentários. Então eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Ah, e se você assistiu até agora, digita aí embaixo aí, Eita Gota Sereia. Beleza? É nóis, gente. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Falou. E quero ver vocês nas lives também, tá? Tá tendo live direto aí no canal. Compareça lá, a gente troca aquela ideia, manda salve e tudo mais, beleza? Então aguardo vocês lá. Falou, gente!